3 coisas que não podem faltar no seu acampamento. Primeiro, um banquinho. Segundo, um pescador. Mas e agora? Como é que eu vou assar esse peixe? Calma, Vitória, porque no Amarelinho nós também vendemos o fogão. Agora você pode assar tranquilo, meu irmão. Bora comprar? Chama no Zap. Essa história é Amarelinho.